Muito bem, nós estamos gravando mais um vídeo e neste vídeo eu quero falar sobre o que está acontecendo nos últimos dias, né? Você sabe que está se aproximando ao mês de dezembro e como os membros, obreiros, pastores, todos já sabem, está chegando a Fogueira Santa na Universal, né? E é sobre isso que nós vamos falar um pouco sobre neste vídeo. Primeiro eu quero mandar um abraço aí para o pastor Israel, que tem falado sobre isso, o bispo Alfredo Paulo, que tem aberto os seus olhos, né, falando sobre a Fogueira Santa, e nós vamos também falar sobre isso, tá bom? O propósito das Fogueiras Santas. Qual o motivo? Por que isto ficou enraizado na Universal? Por quê? Você sabe que, como nós vivemos anos e anos e praticamos isto, nós sabemos o verdadeiro motivo pelo qual existe a Fogueira Santa. Por que é feito a Fogueira Santa? E eu quero falar algo aqui muito importante. Toda igreja universal, todos os templos, existe o mês da igreja. E todos os meses tem que atingir aquela meta. Eu vou dar um exemplo aqui para você. Vamos fazer de conta que a igreja em Itaquera, um exemplo, todos os meses ali dá de oferta 200 mil reais. Então todos os meses não pode dar menos. Tem que dar no mínimo os 200 mil reais para cima. E assim todas as igrejas. Existe a sua meta. Então você que está me ouvindo agora, você membro, obreiro, evangelista, jovem, aonde você está, o templo, no bairro, aonde você frequenta, existe essa meta na sua igreja. E todos os meses essa meta tem que ser alcançada. E elas são alcançadas como? Através do seu dízimo, através das campanhas, através da sua oferta. E uma coisa é certa, de um jeito ou de outro, o seu pastor ou o seu bispo, eles vão fazer de tudo para atingir a meta daquela igreja. Isso você pode ter certeza. Vai inventar um monte de campanhas para atingir a meta daquela igreja. Só que quando chega na Fogueira Santa de Israel, todas as igrejas, a meta é dobrar de oferta. Então, eu estava dando exemplo aqui de Itaquera, um exemplo. Se o mês é 200 mil reais, então a meta é chegar no mínimo a 400 mil reais. Então, o propósito da Fogueira Santa é isto, é dobrar o mês da igreja. E para isto acontecer, o que tem que ser feito? O seu dízimo, ele tem que dobrar. O dízimo que você dá na igreja, ele tem que ser em dobro. A oferta que você dá na igreja tem que ser o dobro. Por isso que a Fogueira Santa é feita em cima disto, para dobrar o mês da igreja. É visado exatamente isso. E os pastores, bispos, já sabem, nós sabemos disso, que na Fogueira Santa, quando um pastor cresce, ele dobra a sua igreja, ou como é ensinado lá, eles arrebentam. Olha, todas as vezes que no altar o pastor fala que vai arrebentar, é porque ele vai tirar tudo que você tem. Isso você pode ter certeza. Porque quando eles dizem arrebentar, a intenção é tirar tudo o que os membros e que os obreiros têm. Então, a meta da Fogueira Santa é isto. E por que os pastores e bispos
eles se dedicam ao máximo. Eles sobem no altar, parece que estão manifestados. Você já prestou atenção? Numa reunião normal, eles sobem no altar calmo, tranquilo. Mas quando começa alguma campanha, e principalmente a fogueira santa de Israel, a salvação, a pregação de salvação é deixado de lado. A pregação sobre qualquer algo que nos leve a ter comunhão com Deus é deixado de lado. E é pregado sobre fé, sobre revolta, porque é isso que vai fazer os obreiros e os membros a participarem da fogueira santa. Então, quando eles sobem no altar, eles sobem como se tivessem manifestados mesmo. E de uma forma ou de outra, eles vão obrigar os membros a participar da fogueira santa. Isso você pode ter certeza. Só que, por trás da fogueira santa, os bispos e pastores sabem que para eles também é uma grande oportunidade para crescerem dentro da instituição. Porque logo após a fogueira santa, existem reuniões de bispos e pastores. E ali mesmo, os que cresceram, eles vão pegar igrejas maiores, regiões. Alguns vão ser consagrados a bispos. Outros vão pegar um carro melhor, vão morar melhor. Então, eles trabalham visando também isso. Os bispos e os pastores da Universal, na sua grande maioria, muitos, trabalham visando isso. Subir de cargo na Universal. Eu sei que muitos pastores que aí estão, que infelizmente ainda não abriram a sua mente, eu sei que eles fazem a fogueira santa pensando que estão abençoando o povo. Eu sei que tem pastores ainda que têm essa mentalidade. Mas a grande maioria sabe que é exclusivamente para arrecadar dízimos e ofertas e para dobrar o mês da sua igreja. Você quer ver? Aos poucos a gente está falando da nossa vida dentro da Universal. Mas eu vou contar algo aqui para você. Teve a fogueira santa na época, se eu não me engano, em 95. E depois da fogueira santa, nós nos reunimos lá em Itu, onde hoje é feito a fazenda na Record, né? E ali, reunião de bispos e pastores, onde se reuniam as 70 igrejas maiores aqui do estado de São Paulo. E teve essa reunião, na época, com o bispo Sérgio Vorhelder, que hoje não faz mais parte da cúpula da Universal, ele saiu. E nós estávamos reunidos ali, e eu me lembro que eu estava um pouco atrás, e ele me viu e mandou todo mundo sair da frente, e ele perguntou aonde eu estava. E eu disse, eu estou na igreja da Vila Santa Catarina, que é uma igreja aí na zona sul de São Paulo, que fazia parte na época da Vila Mariana. E essa igreja, quando eu estava lá, era uma das 70 maiores igrejas aqui do estado de São Paulo em termos de oferta. E quando ele me viu, na época era um jovem ainda, um garoto, magrinho, franzino, vocês lembram como eu era. E ele perguntou se eu era casado. Aliás, primeiro ele perguntou quanto foi que deu de oferta. Porque é assim, o que interessa para a Universal não são os membros, ou quantos membros tem na igreja. O que importa é quanto deu de oferta. E na mesma hora ele perguntou quanto deu a sua fogueira santa. E na época, se eu não me engano, deu quase 80 mil reais a fogueira santa. E na hora ele perguntou, você é casado? Eu falei, não. Então está liberado o seu casamento. E nessa época, eu me lembro muito bem,
que não estava sendo liberado para ninguém casar. Eu tinha mais ou menos uns 20, 21 anos. E por causa da fogueira santa, foi liberado o meu casamento. Porque não estava sendo liberado para ninguém. Então você vê que existe um propósito. E os pastores sabem disso. É por isso que quando se passa a campanha para os pastores, aos líderes, a cúpula da igreja passa a fogueira santa, eles passam e incentivam, porque se crescerem, eles também vão subir de cargo, vão para uma igreja maior, vão subir uma região. Então, por isso que há uma dedicação total entre os pastores, porque se eles não arrebentarem na fogueira santa, eles também correm o risco de perder a sua igreja. Então, esse é o propósito da fogueira santa. E você, obreiro, jovem, evangelista e membros, vocês simplesmente estão sendo usados para que o mês da igreja dobre na fogueira santa e que o seu pastor, ele cresça na instituição. Somente isso. Você já percebeu que existem pastores e bispos que passam pouco tempo tomando conta daquela igreja? Sabe por quê? Porque ele foi para ali e não deu o resultado que a instituição queria. Então eles vão e tiram ele. E você vê que outros passam algum tempo, mas logo após a fogueira santa ele é tirado. Porque ele arrebentou, como eles dizem, arrancou tudo que você tinha e ele foi tomar conta de uma igreja maior. A instituição deu um carro melhor para ele, deu uma casa melhor para ele morar, aumentou a ajuda de custo dele. Então o propósito é esse. Primeiramente, arrecadar dinheiro para a Universal. Segundo, os pastores que infelizmente já abraçaram isto e não mudaram a sua mentalidade, eles aproveitam a fogueira santa para crescerem na instituição. Só que isso foge totalmente da Bíblia. Porque aonde está escrito, ou aonde o Senhor Jesus falou sobre isso? Ele disse o seguinte: pedi e dá-se-vos-á, buscais e achareis, batei e abre-se-lhe-á, porque todo o que pede, recebe. O que busca, encontra, e aquele que bate, a porta se abre. Quando ele curava, libertava, ele dizia o seguinte: a tua fé te salvou, a tua fé te curou. Ele disse que tudo é possível àquele que crê. É como aquele homem que chegou e disse: Senhor, se tu podes, olha o que o homem disse, desesperado, se tu podes, faz alguma coisa pelo meu filho. E Jesus disse: se podes, tudo é possível àquele que crer. Então, os milagres, a cura, a libertação é pela fé. Infelizmente, você sabe o que está acontecendo? É como se nós, ou os pastores, ou os membros, estivessem dizendo o seguinte: Deus é corrupto, eu vou comprá-lo, eu vou dar tudo o que eu tenho, eu vou dar meu carro, e ele vai mudar a minha vida. Eu vou dar o meu salário, e ele vai dar o que eu quero. É como se Deus fosse corrupto. Mas Deus, ele é Deus. De maneira nenhuma ele vai se envolver ou se deixar levar por qualquer situação que esteja fora da sua palavra. Você quer mudar de vida? Então lute e use a sua fé. Creia. Foi o que Cristo falou para Marta. Jesus chegou para ressuscitar Lázaro e ela disse: Senhor, se tu estivesse aqui, o meu irmão não teria morrido. E Jesus disse: Marta, não te disse eu? Aquele que crê, esse verá a glória de Deus. E aqui no livro de Romanos, põe por terra toda essa prática de sacrifícios que a Universal
E outras denominações faz também. Não é só universal, não. A plenitude também faz isso. A fogueira santa. Outras denominações também fazem. Gente, por que eu tenho que ir em Jerusalém para Deus me ouvir? Por que os meus pedidos têm que ir em Israel para Deus me ouvir? Se ele disse que aonde estiver 2 ou 3 reunidas em nome dele, ele estaria presente. Se ele disse que tudo que eu pedisse ao Pai, em nome dele, ele nos daria, nos ouviria. Se ele disse, se tivéssemos fé e não duvidar no nosso coração, se dissermos a este monte, ergue-te daqui e lança-te no mar, o tal sucederá. Então, por que eu tenho que deixar de crer no que Cristo disse e crer naquilo que os enganadores estão falando para mim? Eu tenho que crer no que está na Bíblia. E aqui no livro de Romanos, no capítulo 8, aqui no versículo 32, diz assim, olha só o que diz. Aquele que não poupou o seu próprio filho, antes, por todos nós o entregou, porventura, não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? Está vendo aí? Se Deus, ele não poupou seu único filho, antes, ele se entregou por mim e por você. O que ele vai nos negar, se ele não negou o seu próprio filho? Se ele pegou o seu filho e fez sacrifício pela minha vida e por tua vida? Se ele não negou o seu único filho, por que ele vai negar para você a tua cura, a tua saúde, a sua felicidade, a tua salvação, a transformação da sua vida? Então, essa mensagem aqui põe por terra essa mentira, porque é uma mentira. A fogueira santa é uma mentira. O sacrifício é uma mentira. Porque senão, o sacrifício de Cristo foi em vão. E na verdade é isto. E eu já falei isso nos meus primeiros vídeos. Todas as vezes, preste atenção, obreiro, membros, obreiros, jovens, você pastor, você bispo que pratica isso e tem ensinado o povo a praticar isso. Todas as vezes que eu quero alcançar alguma coisa de Deus, algum milagre, e eu faço um sacrifício pensando que é isso que vai fazer Deus me ouvir, eu estou exatamente dizendo o seguinte: Cristo, ele não morreu e nem ressuscitou. Eu estou negando a sua morte. Eu estou negando o seu sacrifício na cruz. Eu não estou crendo nele. Então essa prática é uma prática diabólica hoje, porque Cristo, ele já fez o verdadeiro sacrifício. Então, infelizmente, essa é uma prática diabólica que tem levado muita gente à dor e ao sofrimento. Isso você pode ter certeza. Então, se prepare, porque dezembro está vindo aí. Dia 25 agora, parece que vai ter uma vigília, onde está reunido todos os obreiros, e vai ser exatamente para isso. Então, obreiro, saiba você, que todas as vezes que você faz um sacrifício para alcançar algum milagre, você está negando a sua fé em Cristo. Pastor, todas as vezes que você planta esse envelope da fogueira santa para o povo sacrificar, prometendo um montão de bênçãos e vitórias para essa gente, você está negando a fé em Cristo. Você está dizendo que ele não morreu e muito menos ressuscitou. Tá legal? Depois, no decorrer da semana, nós estaremos gravando mais vídeos falando sobre isso e explicando melhor sobre a fogueira santa. Tá bom?
Então você que gostou desse vídeo, dê um ok aí e compartilhe para o máximo de pessoas possíveis. Se inscreva no meu canal, que uma coisa é certa, se você faz parte da Igreja de Cristo, você vai despertar. O Espírito Santo vai abrir os seus olhos para que você possa acordar desse sono da morte. Que Deus te abençoe, em nome do Senhor Jesus.